Hoje faz um mês que entrou em vigor a lei que obriga os motoristas a andarem com os faróis acesos nas estradas mesmo durante o dia. Parte dos motoristas ainda se adequa à norma. A fiscalização não tem feito barreiras para a verificação dos faróis, mas multas já estão sendo aplicadas. A Polícia Rodoviária Federal deve divulgar o levantamento nacional nos próximos dias. Já nas rodovias estaduais, 11.427 motoristas foram multados por trafegar com os faróis desligados no primeiro mês de vigência da lei. Isto sem blitzes específicas para esta penalização. Nossos policiais estão orientados a que se passar no posto de fiscalização e tiver naquele momento sendo fiscalizado, vai ser autuado por não estar usando o farol baixo. Infelizmente, para as pessoas pegarem o hábito de uma nova lei, tem que ser exercida a fiscalização. O objetivo da nova regra do Código Brasileiro de Trânsito está no discurso dos motoristas. É muito bom andar com o farol ligado, que daí tu enxerga quem vem e quem vai. Também tem a questão também da própria visualização dos radares, né? Que com o farol ele é mais visível, né? Na verdade, a experiência em países como os Estados Unidos, a Suécia, a Dinamarca e o Canadá registra a redução entre 7% e 15% no número de acidentes depois de um ano da exigência de faróis acesos nas rodovias. É que a luz facilita a visualização à distância. Especialmente nas pistas simples, em que tem fluxo de veículos nos dois sentidos, para tentar coibir, né, e diminuir, tornar mais visível os veículos em sentido contrário e diminuir as colisões frontais. A maior parte dos motoristas aderiu. Quem ainda esquece precisa achar seu meio de evitar os 4 pontos na carteira e multa de R$ 85,13 pela penalidade. Vou ter que colocar aqui, ligar os faróis ou fazer uma adaptação na minha chave.